Nasce o sol, diz-nos bom dia, como uma dança inicia, com uma saudação. Nasce um novo carnaval, como um vasto festival de constante animação. Mais um ano se passou, não foi esse ao som. Mais um ano só de sol, mais um ano já partiu.
carnaval a cultura, a romance e a aventura que o imaginário alcança. Tendo em cada assunto novo a imagem deste povo, refletindo numa dança. Entre os agitados dias, variadas freguesias, da nossa Oriente Serra, boa reza à fantasia, monte doce para a alegria, uma eterna companheira. Na terceira, quando há festa, todo o povo se apresta a juntar-se ao ambiente. A tradição implantada, fortemente enraizada no coração desta gente. São José com o altido, com o menino erguido, com homenagem e alegria. Seja uma festividade e juntar a nossa amizade com a vossa simpatia. Nesta quadra festiva que o povo vivo e cultiva sua arte popular, a qual o Porto judeu uma vez mais resolveu com vocês vir partilhar. Somos um povo que dança, que trabalha e tem esperança. Somos o povo que reza, que se orgulha e que se preza, é dizer-se. Terceira terra encantada, quantas vezes criticada nas tuas festas profanas, o teu povo te acarinha, na qual tu és a rainha das ilhas açorianas. Os poetas e atores, personagens tocadores, formam todos o conjunto. Esta festa animada vem aqui representar os detalhes deste assunto. Acontecem longe da imaginação factos que se reconhecem serem frutos de ambição. A gente que a todo custo consegue o seu esplendor, mas depois lá vai o justo pagar pelo. Boa noite ao povo neste salão presente. O Porto Judeu mais uma vez não pôde estar ausente sem vos trazer a alegria do carnaval para vos aquecer. A nossa modesta dança reveste-nos de esperança de muito vos agradar. Como era hábito e rotina, ao mestre com alegria cabia a dança vos apresentar. Mudam-se os tempos, vão bem com eles os fatos, e vamos ser sensatos para não vos maçar. Começamos por perguntar: lágrimas, quem nunca as brotou? Pela vida, pelo amor, pela alegria, pela dor que acompanha uma desgraça,
quem nunca chorou, para que nunca falte a esperança, lágrimas é o nome da nossa dança. Misturamos fantasia com realidade, esboço de um quadro que pode ser verdade. Pretendemos com ele realçar, para com o exemplo educar, os que por imposição do destino não se podem controlar. O nosso assunto é um quadro leve, que se reflete na minha, na nossa, na vossa vida. Uma vida concreta por vias complexa, de quem por imposição do destino nunca vestiu a pele de menino. Para quem não sabe, uma dança pode ser a esperança de uma pessoa educar, a enfrentar a vida e tudo nela a resolver, tornando o carnaval mais bonito. Por favor, atenção, apreciai, escutai, encontrai a solução. Com silêncio e concentração, a nossa dança podereis ver. Missão e vingança, Maldonado dão não tem. Em deixar duas crianças, órfãs de pai e de mãe. E ande por ser honrado, corre as mãos de um assassino, o qual será castigado pela justiça do destino. Vejam lindas crianças no meu rosto, no vale, nas pessoas da vila, a felicidade do meu ser, onde a riqueza para mim são vocês, minhas duas filhas. Pai, deixa brincar, porque eu vou saltar, que voltem a enganar as minhas amigas borboletas. Pai, eu me fui sentar debaixo daquela árvore e na sombra deitar todas as minhas bonecas. Sim. Podeis fazer o que desejais, explorai nas vossas brincadeiras. Tudo o que no futuro será vosso, sois vós as minhas únicas herdeiras. Meu Deus, deixai-me morrer feliz, como desejo e sempre quis, mas deixai as minhas filhas criar. Tenho algo, pouco, mas meu, com honestidade pude ganhar. Por favor, Deus, não iludeis e livrai Fernando Maldonado de as minhas terras roubar. Francisca, minha mulher, meu único amor, ó que vida, ó que dor, pois tivestes de me deixar. Sei que são as leis da vida, mas aonde estiveres querida, nunca deixeis de me iluminar. Tudo o que é nosso, tudo me rodeia. A nossa casa estava cheia, sempre que me presenteavas. Com a tua presença, o teu asseio, a tua face maternal. Sei que algo perdi contigo, mas se Maldonado se tornar inimigo, nunca me deixará em paz. Será um vendaval. Olha, vejam só, o poeta refletindo. Será que estás decidindo? Está bem, não me digas. Decidiste-me vender. Quanto? Quanto? Quanto queres, homem? Depois de eu te entregar o cheque, terás de desaparecer. A ti? Nunca. Mil vezes nunca. Jamais, nunca outra vez. A todos os outros a quem fazes de escravos e humilhas, nunca, nunca a vocês. Guilherme, pensa bem. Antes que venha alguém e nos veja no berreiro sem razão, sabes que és viúvo e tens duas filhas. Vai, decide. Sabes que mal eu não faço. Ou as tuas terras, ou as tuas duas filhas. Repara bem na minha mão. Para tal, primeiro eu. Elas são crianças. Repara nelas e vê o teu espelho, os teus filhos, o Alexandre e o França. Jamais lhes faria mal, pois são dois pequenos rapazes. Elas não, são a minha herança.
as donas de tudo o que é meu, do vale, do riacho, da fazenda, aliás, de tudo o que se veja. Para tal, mata-nos a todos. Só assim saciarás a tua inveja. Mas nada, nada, tudo, tudo será meu. Até te esqueceste do punhal. Agora fostes tu. De seguida serão elas. E entregarei-vos a todos no matagal. Onde estás? Vós, ratos, vermes do caminho. Venham cá, lindas meninas. Venham ter com o vizinho. Que vos quero muito bem. Apareçam. Apareçam, diabetes. Se vos apanho, ai, se vos apanho com esta mão, esfalo-vos como é um cão. As criancinhas coitadas, fugindo a mal do nado, vão acabar separadas, cada uma para o seu lado. Se sete anos passados, o destino uma vez mais põe dois caminhos cruzados entre as famílias rivais. Mãe, mas chegar temos que parar. Desde que aos Açores chegamos, pouco paramos para refletir. Mãe, o Alexandre está a chegar, mesmo não sendo uma verdadeira mãe. Sinto a dor de ter posto no mundo, de te dar o grande futuro com um homem que vais casar. 17 anos na América, minha filha, já és uma médica, já te podes governar. Mãe, sinto-me orgulhosa de ter como tal. Sei que só vou ser feliz se a minha irmã encontrar. Há 17 anos que não a vejo, desde aquele matagal. Sempre de Alexandre escondi a minha verdadeira identidade. O fio da meada. Dela só me resta uma recordação. Metade desta medalha. Isamar, acho que é este o seu nome verdadeiro. Estará bem, de certeza. Deixa o passado em paz. Vamos esperar Alexandre, porque já basta de tristeza. Alexandre, meu querido, já entraste. Pelo que eu vejo, nem esperaste que a porta te abri sorrindo. Entrei e pouco contente fiquei. Bianca, será o nosso amor sincero? Por que vives-me mentindo? Mentindo? Eu? Em que alicerces fundamento esta tal afirmação? Sabes que sempre te amei. Meu amor está acima de tudo. Quer seja mentindo ou não. Mentiras? E mais mentiras? Que amor posso viver a tais fatos? Vou sair. Vou partir. Embora sejas médica, só te quero embora te amo, se contares as consequências dos teus atos. Meu Deus, livrai-me deste momento que tem sido o meu sofrimento e 17 anos de lágrimas. Sei que os meus pais perdi. Minha irmã, tal destino teve, mas se Alexandre partir, sobreviver, não consigo. Será uma fogueira em chamas. Pela voz enfeitiçada, Alexandre vê-se à beira de ficar apaixonado pela bonita peixeira. Os pais não vão aceitar esse amor puro e bonito que acaba por desvendar a razão de tal conflito.
pernas águas, tudo o que eu perdi. E ao som da viola, o amor sorri. E ao som da viola, o amor sorri. Antes que eu perdi a razão de viver, e espero nas águas eu ver renascer. E espero nas águas tudo o que eu perdi. E ao som da viola, o amor sorri. E ao som da viola, o amor sorri. Antes que eu perdi a razão de viver, e espero nas águas eu ver renascer. E espero nas águas tudo o que eu perdi. E ao som da viola, o amor sorri. E ao som da viola, o amor sorri. Meu Deus, que voz, que medusa, que deusa. Será verdadeira tal miragem? Será resultado da minha revolta? Senhor, o que se passa? E diz o Senhor que não pare de andar à volta. Acho que é amor. Será que estou enganado? Meu Deus, que coincidência! É igual a medalha que traz o seu pescoço pendurado. Tenho que partir, antes que meus pais... antes que a sua embarcação chegue. Por favor, cante mais um pouco. Diga-me o que faz e o que leva nesse cabaz. Curiosidade, senhor. Curiosidade, senhor. Por favor, não procure, não me ache. Deixe-me em paz. Filho, o que aconteceu? O que se passa? Onde está a Bianca? Pai, deixe-me em paz. Ela não passa de uma chata. A outra sim. Que voz, que corpo, que personalidade. Agora, por me lembrar, não perguntei o nome, muito menos a idade. Mas não se deve perguntar a idade a uma senhora, muito menos a uma menina. Meu Deus, por favor, ajudai ela a ser minha. O quê? Eu já não estou a gostar. Tu só te calas e é com Bianca que vais casar. Pois não foi em vão que eu destruí meu coração, que ganhei, que roubei, que matei. Casas com Bianca, quer queiras, quer não. Acho um pouco esquisito. Não estou a achar bonito. A ausência de Isamar, com o seu canto de boas-vindas, a nossa lancha a chegar. Sabes, Rosa, como os pescadores adorem a nossa filha. Vi os seus rostos tristes por não ouvirem cantar ao chegarem à ilha. Embora não seja nossa filha, veja o nosso único amor. Cuidado, Alberto, deixa-se sentimentalismos, pois já estás a chorar. Ouve e escuta, ela já vem a cantarolar. Então venha há dias a mesma coisa. Ouve e escuta, como canta tão bem. Tem a voz de sua mãe, não nega ser da família Sousa. Desculpa, pai querido. Sei que não mereces tal coisa. A ausência do meu canto para vos alegrar. Estava na praia cantante. Passou por lá um homem, creio que o estou a amar. O namorado? Que bom, minha filha. Qual o seu nome? Que profissão é a sua? A sua aparência? É de um homem digno. Lá estás tu com preconceitos. Sabes que és pescador, mas é o meu único amor. Preconceitos? Eu? Nem pensar. Isamar não nasceu no meu jardim, mas logo depois de ti é o nosso único amor. O seu nome começa por M. É educado e tem boa aparência. Deve ser de boa descendência. Ficou um pouco confuso ao ver a minha medalha e disse, meu Deus, que coincidência. Como é?
Pelo menos. Conheço a família Matias, mas estão radicados no continente, mas precisamente em Almada. M de Maldonado? Alexandre Maldonado? Oh não, isto não. Não quero mais conversas e não me perguntes a razão. Maldito, maldito, oh que desgraça. Mas pai, eu nem sei o seu nome, nem se está comprometido. Não quero mais conversas. Isamar, minha filha, esquece o que se passa, senão o teu destino está destruído. Alexandre Maldonado, sem saber aos poucos vai ser ele sacrificado pelos erros do seu pai. Voltando à mulher primeira, viu a Senhor, perdoai-me, guiai-me em busca do meu amor. Primeiro meu pai, logo minha irmã. Estou aqui neste mundo, desamparada e sem ninguém. Embora meus pais adotivos me adoram e os amo muito, trazei-me Alexandre. Não me ofereceis mais charilhos, só ele. Aliás, pensava que só me compreendia. Mas logo descobri que eu lhe mentia. Mas se o fiz, foi por amor. Deus, Deus, será que esqueceu de mim? Bianca, por que falas sozinha? Que se passa? Por que estás assim? Perdoa, meu amor, o efeito dos meus atos. Mas vou-te revelar o que originou tais fatos. Não é necessário. Teus pais me contaram. Eles não são meus pais. Eles me adotaram. São a minha luz, a minha fonte. O saciar da minha sede, a minha nascente. Oh, meu Deus, porquê tal carnificina? Alexandre, jamais poderei esquecer tal gente. Bianca, por favor, não te inerves, não entres em agonia. Sim, Alexandre, aquela gente e toda a sua família. Venham à rua, lindas senhoras. Venham um peixe comprar, porque ele é mais fresquinho. Na canastra, diz a mar. Que se passa, Alexandre? Desde que viste aquela peixeira, não paras de corar. Nada, Bianca. Não sejas indiscreta. Sabes que eu só tenho olhos para ti. Boa tarde, meu senhor. Será que lhe posso tratar assim? Ou algo de mais formal? A sua esposa bonita, a nova, bela e elegante. Foi um belo casal. Muito obrigado, menina. Meu nome é Alexandre. Alexandre Maldonado. Filho do dono de Matagal. Por falar nisso, querida, o dia está a findar. Tem de apanhar o pessoal que está lá a trabalhar. Vamos indo, meu querido. Boa tarde, minha senhora. Bom canto e boas vendas. Matagal, Maldonado, estes nomes algo me fazem lembrar. Meu Deus, que horror. Agora compreendo o motivo que meu pai proibiu de namorar. Não, não pode ser. Mas é, agora me lembro, Maldonado, foi quem matou o meu pai verdadeiro. Pelas sombras do passado, refletindo no presente, pelo ódio ambicionado, sofre um amor inocente. Alexandre vai fugir. Ele só fez satisfeito por não poder descobrir porque tratou desse jeito. Deus nosso, meu guia, Pai que no alto estás, livrai-me desta aflição. Estou a mão de um homem, filho de um outro que matou com mão um cão. Maldonado, Maldonado, amaldiçoado não me seja, cá na terra, no céu ou no inferno. Alexandre, tenho de esquecer.
será que me procurou porque descobriu o meu sangue paterno? Tenho que partir, fugir dele, das suas garras, da minha morte. Tenho que partir antes que me falte a sorte. Onde vais, Bianca? Porque estás nervosa? Não, agora não. Sabes que eu estou cheio. Por favor, não mate ainda. Estás doente? O que se passa, Bianca? Conta, Bianca, um motivo da tua desgraça. Não, não procures mais. Vou para casa agora e contar-te dos meus pais. Meu Deus, o que se passa? Que vê Bianca em mim? Será que já sabe que não a amo? Que meu coração pertence a outra? Respondei-me, Senhor. Por favor, eu vos chamo. Eu amo. Amo, só quero gritar. A quem está ao meu lado? A quem está à minha beira? Meu coração já não pertence. Seu dono é uma linda peixeira. Oh Deus onipotente, Pai de Cristo e nosso Pai, ajudai-me a Alexandre esquecer. Sei que ele já é comprometido, e mesmo que não o fosse, amá-lo nunca, jamais poderia ser. Agora compreendo a sua curiosidade, o seu interesse na medalha. Pertencerá à mesma rede? Não, não poderei falar mais com ele. Será que descobri de quem sou filha? E me quer pôr entre a espada e a parede? Ficam as duas sabendo qual a sua identidade. Agora vivem temendo pela sua felicidade. Duas mulheres tão famosas, dois destinos, dois caminhos. O que é? Por favor, espere, me dê um pouco da sua atenção. O que deseja da minha pessoa? Não vês que estou apressada, não? Isamar, querida, sei que o mesmo sentimento sentes por mim. Tudo mudou desde o primeiro momento em que te vi. O teu cântico, o teu olhar, o meu amor, que nas ondas esperas encontrar? É verdade, Sr. Alexandre. Não negues estou sentido a atração agora que o vejo. Amá-lo, sei que será eterno, mas tocar-me, nunca, mil vezes nunca, nunca satisfará tal desejo. Conheço a si, aos seus, a toda a sua família, iguais reptis imundos, oriundos de tirania. O que se passa, Isamar? Porquê tal reação? Não se aproxime, não me toque, senão estou com o que tenho na mão. Meu Deus, o que se passa? Tudo de repente, ao contrário, vira. Primeiro Bianca, seguidamente Isamar. Porquê tanta ira? Para que tanta pressa, Bianca? Meu Deus, está à espalda. O que se passa? Ele sabe que ele está de mal do nada. Ele mata-me. Não, Bianca. Ele não procederá assim. Ele apura e canta. Como um jasmim. Mas, filha, mas como descobriste? Há quanto tempo? Há quantos anos terminou este vendaval? Mãe, ele assim de mal do nada. E matou o outro para dar-me uma matagal. Já não lembrava. Já me fugira da ideia. Ele falou no matagal, mas-me ali à minha beira. Perdi meu pai, minha irmã, e fiquei sem ninguém. Mãe, qual é o ligar-me a mim? Bianca, filha, tudo já passou. Justiça sim deverá ser feita, mas com o seu pai, o mal do nato. Ele é rico e poderoso, com alma diabólica e cheia. Julga-se, humilde e honesto, de fundo e vida rica. Sabes, filha, porque foi que parti. Deixei o meu lar e fui para a América, procurando riqueza, fortalecendo o meu ser, para a justiça fazer. Mas, mãe, ele já não é o mesmo. Bianca, filha, um motivo será o outro. O porquê desta preocupação? Procura, dialogue com ele, antes que percas seu coração. É bem por tudo saber, recorda agora o passado.
lado. Tenta a filha convencer que o rapaz não é culpado. Sem se esquecer da peixeira, dela seu pai vai falar. E diz que queira ou não queira, com ela que vai casar. Pai, namoro com Bianca, vou terminar. Vamos amar a peixeira e com ela quero casar. Casar? Muito bem. Podes casar com ela, mas só por cima do meu cadáver. A criança da medalhinha, a peixeira boazinha, devia ter dado término nela. Logo! Logo no início! Tens coragem de deixar uma médica, namorar uma peixeira e ainda pedir o consentimento? Não! Casar nunca, não! Se ela quiser, eu que farei, quer queira ou não! Nunca! Nem que vos faça o que o pai fez. Mate-vos com a minha mão. Sei que nunca vos obedeci, que vos adoro e a vós estou grata. Mas por favor, satisfaçam esta ansiedade que me mata. Pais, não posso dizer que não, que não sinto atração por Alexandre Maldonado, mas não posso amá-lo nem ser sua esposa. É triste este meu fato. Eis amar, minha filha. Alexandre é um bom rapaz, mas Maldonado nunca te deixa em paz. Tua vida será um tormento e ele nunca te largará, nem um momento. Foi ele que deu fim, no meio daquele imenso capim, ao meu pai e irmã. Ainda me lembro da voz dele, rouca e feia, gritando: se vos apanho com esta mão, esfolo-vos como um cão. Quis amar, minha filha, não penses em tal asneira. Quem matou teu pai morreu na cadeia. Já descansa em paz, teus pais já lhe perdoaram pelo crime e ambição. Não posso esquecer, sou osso, sou osso. Não posso deixar de ouvir. Apesar de ver na morte do seu pai o sofrimento, o amor dela é mais forte que outro qualquer sentimento. Bianca vai procurar saber o que sente meu coração. Faz-me enlouquecer quando me diz que não. Minha linda peixeira, meu amor, minha loucura, és a única e verdadeira luar da minha doçura. Alexandre, meu querido, o destino espreita ao lado, mas o amor é mais forte do facto. Abraça, minha carinha. Isamar, posso pensar, posso dizer que és minha? Meu Deus, que vergonha! Aos olhos vivos dos meus, de toda a aldeia, eles vos miram como uma alcateia. Alexandre, tu, como uma peixeira. Bianca, lembras-te do dia em que de mim fugiste com medo? Ia-te contar que amava Isamar em segredo. Mas ela não queria, só hoje me aceitou. Por isso sempre soube que desde o primeiro momento ela sempre me amou. De ti eu te desprava, já que és o Maldonado. Se eu tivesse refletido,
já te tinha abandonado. Mas atraiçoar-me com a peixeira, sua fendedora de peixe podre. Falas assim porque és rica? Eu sou pobre. Sou tal, com orgulho e muito gosto. Sou a rica de nariz empinhar, pois vou-te falar o que há muito em engasgar. Uma metade igual? Como a metade da minha? Não, não pode ser. É igual, é metade da minha. Tu não estás viva, desapareceste da minha vida. Quem num desfiladeiro e por um pescador fui socorrida. E tu que julgava morta? Fui encontrada desmaiada pelos meus pais adotivos, mesmo à sua porta. Como fugi, como corri, como era grande a minha agonia em saber que tinha perdido o pai, a ti e a minha companhia. Fui a ser morta por aquele tirano malvado. Irmã, abraça-me, irmã querida. Quero tocar-te, sentir teu contato, quero contigo estar. Estás viva, deixa-me abraçar. Juntas unidas, vamos nos vingar. As medalhas revelaram esperanças antes perdidas. Duas irmãs se encontraram e se abraçam comovidas. As duas vão ter que pôr sua total confiança, pois têm o mesmo amor, também a mesma vingança. Perdoa-me, irmã querida. Alexandre, vou abandonar. Jamais poderia pensar que entre nós o mesmo sangue corria, tão perto nas nossas veias. Vou abandoná-lo, pois foste o seu amor primeiro. Não, não, senhor, pois és o seu amor verdadeiro. O meu único e primeiro amor. Jamais poderia pensar, compreender e até julgar que iria amar o mesmo homem que a minha irmã. Aliás, não te imaginava viva. Sentia-me no mundo sozinha, perdida e sem ninguém. Mas se é esse o teu desejo e não me guardas algum rancor, casarei com o Alexandre, fazendo-o feliz com o meu amor. Supondo o vosso bem-estar, a vossa felicidade, só preciso de um favor teu e não podemos ter piedade. E por falar, e no passado antes de tocar, que presente do casamento te posso dar? A prisão de Maldonado. A minha maior alegria será ao ser castigado. Sei que ele não te conhece e não oferece a sua ira. Adorava-te como meta, pois não imagina que de Guilherme és filha. Eu sim, para mim o ódio redobrava, sempre que a medalha observava, quando por mim passava. Deixa em paz a instrumento, e não vivas mais essa ânsia. Vamos convidá-lo para o teu casamento e concretizar nossa vingança. Aí vem, Alexandre. Diz do que falamos e foi prometido, que não se preocupe, pois ele será teu marido. Bianca, Isamar, que bom ver-vos juntas, como duas boas irmãs. Já falaram? Já encontraram solução? Já sei. Por favor, não me digam qual a conclusão. Embora te amo, pois não te posso esquecer assim. És amar a dona do teu coração, da tua vida, do teu amor, da tua educação. Podereis casar e viver sem constrangimentos. Para tal, quero ser testemunha. Por que não, vossa madrinha de casamento? Sua licença, Sr. Maldonado, vem trazer esse convite, pois pediram para entregar. Deixa ver, deixa ver. É Alexandre que vai casar. Isso já sabia eu. Com a eleita do seu coração. Bian, Isamar, oh não, esta maldita não, tu não me vais amaldiçoar. Por que não? Por que não se casar? Se é a alegria dela. Aliás, o meu presente de casamento será tirar-lhe a vida com esta mão. Nem que seja a última coisa que eu faça.
para acabar com este laço que inicia até a Guilherme Maldonado. Nem que eu vá para a cadeia. Isamar e sua beleza ambas irão findar. Eu vou ao casamento, não para estar presente, mas só para os matar. Maldonado tem intento, vai destinado a matar, para acabar com o casamento de Alexandre e Isamar. Peão que vai se entrepor e ela que desfalece morrerá pelo amor que a sua irmã bem merece. Da Igreja de Cristo e tendo uma só testemunha, Deus, o nosso Pai. Queridos irmãos, neste lindo momento em que vos vou casar, se alguém tem algo contra, a favor declarar. Eu, Maldonado. Não ouviram? Eu, Maldonado, pai de Alexandre, o grande da vila. Vejam nos meus olhos todo o meu ódio, toda a minha ira. Alexandre, filho ingrato. E aunque assim, como se amar não, nunca terás meu consentimento. Vê como se procederá o meu impedimento. Porque eu e nós amar? Porque só eu com Alexandre posso casar? Porque sou médica? Ou porque sou também? Sabes, sou irmã de Zamar. A noiva escolhida, Alexandre prometida. Somos ambas filhas do homem a quem tiraste a vida. Teria ele a vida sim. Que pena não vos ter feito o mesmo alguns anos atrás. Pai, como foste capaz? Cala-te, vermimundo. Cobarde. Não passas de um ingrato. Não me chames pai. Esse nome não me podes chamar. Com ela não casas. Pois aos dois vou-vos matar. Não. Maldito, Maldonado. Mataste a minha filha. Não. Meu irmão, amor. E a minha irmã? Não. Eu queria-vos ajudar. Porquê, Bianca? Por que morres para nos salvar? Alexandre, Isamar, irmã minha, não havia razão para viver. Com este amor, levar a vida a sofrer. Quero morrer. Ver-vos casados. Polícia. Prendam este homem.
aliviar-me esta ânsia. Pois está completa. Isamar. Isamar. Nossa. A nossa vingança. Não, Bianca. Não, minha irmã querida. Luz da minha vida. Oh, meu Deus. Oh, que dor. Oh, que sofrimento. Porquê, Bianca? Morreste no meu casamento. O assunto terminou. Sendo Maldonado preso, pelos seus crimes pagou e foi posto ao desprezo. Ficou completa a vingança de Bianca e Isamar. Tiveram sempre a esperança do pai amor de vingar. Nosso sincero obrigado por nos terem dedicado este ambiente ideal, pela atenção que prestaram, porque assim volarizaram as festas do carnaval. O momento da partida jamais será esquecida. A vossa dedicação será sempre recordada como mensagem gravada dentro do nosso coração. Adeus, Shalom. Adeus, Shalom. Adeus, paisagem bonita. Ai, ai, bonita. Esta canção, esta canção, um cartão de visita, ai, te visita. É a nossa oferta, é a nossa oferta. É quem nos recebeu, nos recebeu. É esta amizade certa de ter sempre a porta aberta para o mundo que nos deu. A vida, uma passagem, um percurso, uma viagem, um caminho a percorrer, uma vasta luz intensa que nos dá por recompensa a alegria de viver. Esta vida tudo corre, tudo nasce, tudo morre. Fica pra semente, mas uma grande amizade, a força e a vontade que resiste eternamente. Adeus, Shalom. Adeus, Shalom. Adeus, paisagem bonita. Ai, ai, bonita. Esta canção, um cartão de visita, ai, de visita. A nossa oferta, a nossa oferta. É quem nos recebeu, nos recebeu. É esta amizade certa de ter sempre a porta aberta para vós no Porto Judeu. Dizer a Deus pode ser um simples até mais vir na hora da despedida, dizer até nunca mais. São chocantes vendavais que passam na nossa vida. Vamos dizer até breve, por achar que assim se deve. Despedir suavemente, um ano passa depressa, nós deixamos a promessa de que volta novamente. Adeus, Shalom. Adeus, Shalom. Adeus, Shalom.
bonita. Cantei esta canção. Esta canção. Um cartão de visita. Ai, de visita. A nossa oferta. Nos recebeu. É esta a visão. Numa terra como esta, um encontro é uma festa de paterna simpatia. É o que temos para vos dar, sempre que alguém visitar nossa linda freguesia. Situada à beira-mar, vai gozar. Esta canção, um cartão de visita, ai de visita, a nossa oferta, quem nos recebeu, é esta amizade certa de que sempre a porta aberta para vós o Porto Judeu. E agora vamos partir, conscientes que há de vir nova oportunidade da gente se encontrar, conviver e conversar com esta mesma amizade. Vamos fazer nossas vidas mais alegres.